a ver vocês de novo. Depressa e filhos em volta de uma só mesa. Ai, que alegria ver o nosso povo e os seus céus reais jardins de beleza. Ai, que alegria ver que a Virgem do Rosário nos dê saúde e alegria desmedida. E aqui nos junta como hóstias num sacrário, que são servidas como o santo pão da vida. Ai, que alegria ver esta família unida. Louvado seja o santo nome de Deus Senhor, que nos brindou com mais este ano de vida. Muito obrigado, ó meu Jesus, por tanto amor. Muito obrigado, mil vezes muito obrigado, Senhora de Fátima, pelo teu amor profundo, que em tua mão com carinho tens guardado as nossas ilhas das desgraças que há no mundo. Lages veio aqui para te visitar, e como sempre nesta data especial, com uma dança que esteve a ensaiar, para dar vivas ao nosso carnaval. As Lages traz uma espiga de trigo, do seu celeiro que o tempo para sempre levou, e dos lagenses um abraço bem amigo, para entregar a quem aqui nos abraçou. Lages traz o aroma da sua terra e o asfalto que cobre sem piedade, onde adormecem grandes gaivotas de guerra que ora defendem ou matam a humanidade. É uma pena que as gaivotas que lá passam, em vez de mísseis, bombas, armas e granadas, não levem pão aos famintos que se desgraçam, porque a fome lhes torna almas massacradas. Assunto a despontar, no qual vamos apresentar a nossa roda dos milhões. Essa roda surpreendente que enriquece tanta gente e nos comove os corações. Da nossa ilha terceira, a Clemência Parreira, com seu ar bem fiel. O concorrente de Leiria, o Francisco e companhia, e um corisco de São Miguel. Boa noite, minhas senhoras e meus senhores, e tenho a honra de vos apresentar Jorge Gabriel! Boa noite, minhas senhoras e meus senhores, caríssimos telespectadores, haja alegria em vossos corações. Sinceramente, não posso esconder o orgulho que sinto em vos ter aqui na Roda dos Milhões. Temos milhões, milhões de escudos para vos dar, e neste palco, fabulosos artistas a desfolhar com as suas lindas canções. E como já o sabem certamente, o meu nome é Jorge Gabriel. E agora apresento-vos a minha assistente, a simpática Raquel. Hoje a nossa Roda dos Milhões vai sofrer algumas alterações ao longo do seu curso. Os concorrentes, em vez de estarem aí assim, passam a estar aqui mais perto de mim para viverem melhor o concurso. E como o relógio continua a andar, chamo a vossa atenção, porque de seguida vou chamar os concorrentes desta sessão. E assim temos o Sr. Joaquim Faria, que vem da cidade de Leiria, natural de Fanhões. Aí vem ele sorrindo. Sr. Joaquim, seja bem-vindo à nossa Roda dos Milhões! E o segundo concorrente em questão é o Sr. Belchior da Silva Falcão, que vem da cidade de Caxias. Este senhor é um doente mental, mas estejam à vontade que ele não faz mal, ele não é tolo todos os dias. E o concorrente seguinte vem da ilha de São Miguel. É o Sr. Francisco Tavares Pimentel, que a sua parte vai arriscar.
Este sujeito parece gostar de flores, mas há mais assim nos Açores, já não é de estranhar. Ah, meu rico santo creste, ajuda-me a ganhar este parecer rica daqui. Pensa que a garota malvada no fim fica parada nos 20 mil caldos sterling. Mas atenção, meus senhores, temos mais uma concorrente dos Açores que vem mostrar as suas aptidões. É a senhora Clemência da Costa Parreira, que vem da Ilha Terceira à nossa Roda dos Milhões. Quando aquela senhora aqui chegar, que se sente junto de seus companheiros, porque de seguida terei a honra de vos apresentar o nosso fabuloso Quim Barreiros. Santa Maria, mãe que diz que vai nos nossos pecadores, agora e na hora da nossa morte. Oh, minha senhora! Oh, Maria! Oh, minha senhora! Por que vem a rezar? Ah, Jorge Gabriel! Se me saísse o que estou a pensar, eu era capaz de dar um aperto nesse cafeteiro. Boa! Ai, minha Nossa Senhora, uma das maiores necessidades que tenho era fazer uma casinha de banho parecida, que é da minha sobrinha Guarete. Adorava ter um sifão que me é dado e já tenho isto com todo despolado das tábuas da minha retrete. Vai ao barril, bota mais uma caneca. O pestana está a chegar, vou dormir uma soneca. Oh Gil, és tão gentil, és um lindo bonequinho. Vou-me embora, até sempre, um abraço amiguinho. Oh Gil, vai ao barril, bota mais uma caneta. O pescado está genial, vou dormir uma soneca. E agora chegou a vez de telefonar para algures do nosso país. Veremos a sorte onde vai parar e se faz alguém feliz. Raquel, minha flor, abre uma lista telefónica, por favor, para o número se sortear. Abre a lista com a tua mão e diz-me para que sítio então é que eu de seguida vou ligar. Nunca estive nervosa desta maneira. Ajudei-me, Santa Camila. Oxalá que a chamada fosse para a terceira, para a casa da minha rica filha. A chamada vai para a região do norte, para um sítio bem conhecido. Quem nasce para não ter sorte, mais vale a pena não ter nascido. Calma, mantenha-se calma, minha senhora. Vocês não podem estar a falar assim para mim. Ah, Jorge, o coração dá-me as ripas da orelha fora. Nunca estive nervoso assim. Ora, vamos lá então tentar. Vamos. Como temos feito em outras ligações, muito bem, já está a chamar. Roda dos Milhões. Muito bem, acertou. Diga-me, senhora Lúcia Maria, por acaso a senhora jogou esta semana na lotaria? Joguei, comprei dois bilhetes desta vez. Então, diga-me o número que aí tem. 222-501-533. Ganhou, muitos parabéns. E a Raquel, com o seu porte, como podem presenciar, vai virar mais uma página à sorte e dizer para onde vou telefonar.
E logo a seguir esta chamada, vamos ter aqui em ação a nossa assistente consagrada com uma linda canção. Ah, Nossa Senhora das Dores, a minha filha tem tanta precisão. Senhora Clemência, acalme esses fervores. O concurso exige silêncio e atenção. E a próxima chamada vai para os Açores. Filha! Filha! Tu estás-me a ver aí na televisão. Faz o que a mãe te vai mandar. Deixa-te de complicações e quando o telefone tocar, atende e diz: rouba dos milhões! Senhora Clemência, tem de se acalmar, isto não pode ser assim. Ah, já estou, vais-me desculpar, mas já estou fora de mim. Ora, vamos lá então tentar. 295-010714. Já está, sim, senhor. É o número da minha filha que ele está a marcar. Ok, já está a chamar. Sim, boa noite. Faça favor. Ah, bocas de pouco. Oh, minha senhora, nem sabe o que acabou de perder. É preciso ter muita, mas mesmo muita calma nestas ocasiões. Oh, tua! Tu não me ouviste dizer para te roubas os milhões? Tudo igual não concebi e assim a sorte se vai. Mas a quem foi que aquela simplória saiu? Só se foi ao burro depois. Todos os homens têm suas artimanhas para conquistar, fazem coisas geniais. Mas as mulheres já conhecem suas manhas, sobretudo o piscar de olhos, que é aquilo que usam mais. A piscadela, dizem eles, nunca falha, e é um gesto que nada parece mal. Por isso andam por aí onde calham, onde houver mulheres bonitas, só se vê este sinal. E eles olham para a direita e pisca, pisca. E eles olham para a esquerda e pisca, pisca. Andam para aí a piscar para ver se arranjam conquista. Parece que está a dar e que veio para ficar. A moda do pisca, pisca. Bravo, e a roda dos milhões vai em frente. A Raquel, sempre do sorriso no ar, vai-me trazer um concorrente para que a roda possa rolar. Faça o favor de me acompanhar. Descontração que isso requer. Vamos lá experimentar. Há ser o que Deus quiser. Senhor Joaquim, se não me leva a mal, fale-nos um pouco do seu dia-a-dia. Eu sou o presidente da Câmara Municipal da cidade de Leiria. Ganho 500 contos cada mês. Vem este concurso só por prazer. Não estou à espera de vocês para amanhã poder viver. Ou falem 500 contos de qualquer maneira. Aquilo é que eu vou ajudar por hoje. E o meu Chico trabalha a vida inteira e nunca ganha com dinheiro. Os presidentes das câmaras é que podem pensar. É, já que leva a vida feia. O que é que disseste? Isto são milhões a falar, ninguém percebe. Patavinha. Ora, vamos então iniciar. Depois das palavras que exprimiu, agora, força, deixa a roda parar para vermos o que sai. Querem ver como é que está? Isto é mesmo um castigo. Para! Ei! Parabéns! Acabou de ganhar 20 mil contos, meu amigo! Vocês estão a ver, o dinheiro atrai dinheiro. E sempre ouvi dizer que a burra mija sempre no homem. Raquel, vamos para aquele senhor que está sentado ali. Acompanhe, por favor. A sorte espera por si. Eu nunca tive sorte, minha querida. Das vezes que já joguei, olha, só me saí 6 escudos da minha vida num raspa que comprei. Meu amigo, toca a preparar. Vês que é um homem forte. Agora, força, deixa a roda rolar e espere pela sua sorte. É, carisma olha amanhã. Força nessa roda, espumbol. É, o homem está calado, ou então fala que mandava que ninguém percebe nada. Contos foi um prémio bem castiço. Pequena da sorte. É mesmo assim. Ainda bem que foi só isso que é para ficar mais para mim. E agora, meus senhores, a artista seguinte veio dos Açores e trata-se da senhora Clemência Parreira,
que além de ser concorrente, vai cantar para toda a gente uma moda da sua Ilha Terceira. Oh, minha linda Terceira, Terceira dos meus amores, tu para mim és a primeira das novilhas dos Açores. Terceira terra bonita, Terceira no meio do mar, é aquilo que te visita, promete sempre voltar. Quem vai à Terceira ver o natural, a torna espigada pela ilha, é uma alegria para a festa animada, é uma alegria quando lá dourada, quando lá dourada, é uma alegria, é festa animada, é uma alegria. E sempre com os mesmos primores, na Roda dos Milhões tão falada, vamos ter um concorrente dos Açores e propriamente Ponta Delgada. Por-te acompanhar, mete o seu braço aqui. É, casa requenha, tu não precisavas deste, ó, e saí sozinho até ali. São Miguel que nos comove com a sua verdura sempre em flor. Verdura, quanto chove, de verão é assim que mostro. São Miguel tem uma beleza verdadeira. Lá, isso é verdade. A nossa cova da Caldeira, ao pé de São Miguel, é uma cidade. Desculpe, o que é que o senhor estava a dizer? É desde que São Miguel tem uma beleza verdadeira. Desculpe, mas não consigo perceber o senhor a falar desta maneira. É vergonha! Eu estava a dizer que São Miguel tem uma beleza sem par. Desculpe, mas continuo sem o entender. Por favor, fale mais devagar. Ah, isso estava a ser possível, para bem de entender esse corisco a falar. É, ué, o que é que eu faço para me compreendas? Eu acho que me estou a explicar. Francisco, espero que não te ofendas, mas o nosso realizador vai ter que pôr legendas na altura que o senhor estiver a falar. É que as pessoas que estão lá em casa a ver a Roda dos Milhões na sua televisão certamente não vão conseguir entender nada do que você está a dizer. As legendas será a única solução. Amo-me. Eu já falei muito legal e todos me percebem a falar. Só o meu que não entende. Eu pedi ao realizador que fosse pondo as legendas, por favor, consoante o que o senhor fosse dizendo. Senhor Francisco. Francisca. Dona Francisca. Vamos então ao que importa. A senhora é mesmo natural de Ponta Delgada? Não, senhor. Eu sou natural de Água Retorta e o meu homem é natural de Oxova. Mas vive mesmo em Ponta Delgada, lá é que faz a sua vida. Não, senhor. Eu faço é a boca da canoda que a retrete já está toda partida. Agora chegue-se mais para aqui, por favor. Está pronta. Pronta para fazer aquela roda rolar. Então sim, senhor. Aquela roda vai andar até desandar. E já vos posso adiantar que depois da roda parar, teremos de nosso serão o nosso Marco Paulo, que nos vai cantar uma maravilhosa canção. Aí, Marco Paulo. Dona Francisca, venha cá, ponha aqui a sua mão bonita. Força, vá lá. Rala, rala, rala maldita. Olha para cá. Dona Francisca, nem tudo está perdido. Ganhou 1000 contos, olhe para ali. Ah, mas onde queres de querer? Dá só os 20.000 que é de pedir. Não se ponha com esta cara. Onde vai investir o dinheiro que ganhou? Vou dar a Santa Clara para um jogador que o clube comprou. Eu não sei se foi. Estes São Miguel são coisa rara. Agora é tudo para o Santa Clara e o governo vai para lá. Quantas casinhas para os pobres já tinha dado? O dinheiro que o governo tem injetado para o Santa Clara na terceira divisão. Da forma em que está destinado, isto assim nunca mais para. Qualquer dia, todo o açoriano que estiver empregado tem que descontar o mês de ordenado para oferecer o Santa Clara. Eu tenho dois amores que nada são iguais, mas não tenho certeza. Eu gosto demais, mas não tenho
tenho dois amores que nada são iguais. Meu coração continua sem saber o que fazer. É melhor amar a tua sem uma dor para saber. Um valor para morrer é que um homem tem. Uma grande outra pequena, mas a morena mais mulher. E a roda dos milhões vai continuar, embora a caminho do fim. Ai, Jesus, que eu venho chamar! És vocês uma coisinha por mim. E dentro dos mesmos rigores, é a última concorrente que vem dos Açores, que é a senhora Clemência Parreira. Ei. Raquel, está na hora de trazeres a dita senhora aqui para a minha beira. Vamos, mas venha com calma. Vês que eu não consegue-vos. Ah, boca da minha alma, a tia está-se a mijar de Jesus. A senhora agora tem que se concentrar. Como já viu, isto não tem nada, mas mesmo nada que saber. Ah, Jorge, tu vais-me desculpar, mas eu tenho uma coisa para te dizer. Pode parecer uma asneira infinda, mas eu tenho que dizer então. Tu és a cara mais linda que aparece na minha televisão. Lindo? És dos homens mais cobiçados que a televisão mostra para a gente ver. Como é que essas queixas não te comem aos bocados? É que estou à espera de saber. Anda aqui uma mão. Muito obrigado pelos elogios que me está a dar. Mas tenho uma coisa para lhe perguntar. E também espero que responda com sensatez. Se acaso a roda, os 20 mil contos, lhe conceder, o que é que a senhora pensa em fazer com tanto dinheiro de uma vez? Sei lá. Uma parte desse dinheiro é para fazer uma casinha de banho que me dá. E também é para deitar um teto no nosso palheiro, que ele está quase amassado. Quero comprar uma cama também, porque aquela que a gente tem já está amarrada com um espadão. Quero comprar um candeeiro de cabeceira, porque o meu Chico passa a noite inteira sempre com a vela na mão. Quero comprar uns vestidos e umas saias e uns 30 pares de sutiãs, porque já ando com essas catraias à solda há muitos anos. Mas os sutiãs que quero comprar, quero tudo de primeira mão, que é para a gente ajudar a pagar ali a máquina do Adão. E o Cláudio Sport, que está a precisar de uma pinha nova, para os porcos poderem comer. E também quero comprar uma cova para me enterrar. Quando me ruim? Isto é que é uma divisão feita com adorno. E à sua filha também lhe vai dar uns tostões. À minha filha só se põe a ponta de um corno. Ela tivesse dito roda dos milhões. E a outra metade de dinheiro então? Uma parte é para São João. Para São Pedro e para Santa Filomena. Para Santa Ana e para São Sebastião. Para Santo Amaro e para Santa Madalena. Para São José e para Santa Julieta. Para Santa Rita e para São Penacho. E para aquela desgraçada arregalada preta que está na Ponta de Foz. E ainda para Santa Beatriz, juntamente com 20 orações, isto foi a promessa que eu fiz se viesse à roda dos milhões. Muito bem, vamos então experimentar. Faça-se uma mulher de coragem e forte. Hein? Com tanto santinho a ajudar, pode ser que a senhora tenha sorte. Pode ser. Agora venha cá. Hein? Ai, que medo! E ponha a sua mãozinha aqui. Ai, que medo! E força! Já pode mudar. Ai, que medo! E agora venha mais para aqui, até a roda parar. Ai, eu tenho o coração a estrabuchar. Os velhos como eu somos uns tontos. Senhora Clemência, tenho uma má notícia para... Senhora Clemência, tenho uma má notícia para lhe dar. Besta, temos prontos. Senhora Clemência, olhe para ali muito devagar. A senhora acabou de ganhar os seus 20 mil contos. Já sei. Será verdade o que eu estou a ver? Acho que os santos deram o seu contributo. Ah, Jorge, tu podes crer que da cintura para baixo tu a mal destruiu.
Não tenho um fio enxuto. Agradeço aos santinhos que me ajudaram, do fundo do coração. Certamente foi eles a que pararam a roda naquela posição. Sem a querer perturbar, mas olhando como as coisas passaram, sim. Quanto dinheiro que a senhora vai dar aos santinhos todos que a ajudaram? Eu estou aqui a pensar e fico um pouco baralhada. Os santinhos vão-me desculpar, mas desta vez eu não mamei nada. O quê? Os seus desabafos causam-me espantos e nem acredito que a senhora está a falar. Então, a senhora faz uma promessa ao monte de santos e agora não a vai pagar. Eu sei que prometido é devido e eu cumpro com as minhas promessas com uma vez. Mas o mal foi ter pedido a muitos santos de uma vez. Mas a senhora ganhou. Aí é que está. Eu agora sei lá qual foi o santo que me ajudou. A nossa roda terminou e desta vez contemplou a nossa Ilha Terceira. Entre tantas emoções foi a roda dos milhões feito à nossa maneira. Quem nasce para ter azar passa a vida a tentar, é sempre um desgraçado. Quem nasce para ter sorte é até à hora da morte, tem-lhe sempre a seu lado. Lages vai caminhar nas santas asas do seu anjo e por vós vai suplicar a nosso Miguel Arcanjo. E o Arcanjo Padroeiro das Lages aqui presente, no céu seja o judiceiro das almas de toda a gente. Adeus, adeus. Com muito amor a vocês, povo de bem, deixa ao vosso dispor o que na sua alma tem. A igreja que tanto amamos e o império com seu encanto, onde todos nos curvamos ao divino Espírito Santo. Abre os seus braços neste momento tão gostoso para acolher os abraços deste povo maravilhoso. As Lajes parte de novo, deixando sua simpatia da nossa casa do povo e da junta de freguesia. Adeus, adeus. A todos deseja as graças do Santo Rosário e que a vossa casa seja uma imagem no sacrário.
que a luz do dia vos aqueça com paz e felicidade, e que Jesus se compadeça dos pecados da humanidade. Adeus.